Olá, pessoal, pronto? Creio que agora nós vamos estar com o nosso áudio. Beleza? Eu acho que agora vai estar saindo, hein? Acho que agora o áudio vai sair para vocês aí. Vocês me deem um retorno aí, eu acho que vai sair agora o nosso áudio. Deixa eu só dar uma conferida aqui se está saindo o nosso áudio. Eu acho que está saindo. <laughs> Como é que está saindo aí, pessoal? Está tranquilo agora? Beleza, aqui tá saindo perfeitamente, tá? Agora sim, galera, agora sim. Agora o negócio vai pra frente, viu? Deixa eu só pegar aqui o áudio aqui. Pronto, agora vai. Deu certo, né? Ó, vamos ver quem tá já aí nos assistindo, tá certo? Lembrando, pessoal, que hoje nós vamos fazer uma live com alguns convidados especiais, diga-se de passagem, tá? É, nós vamos... Revira aqui algumas questões, vamos trabalhar aqui algumas questões, certo? Vamos. Vamos lá, né? Quem já está por aí? Nosso amigo Ilânio. Forte abraço, Ilânio. Ilânio. Conheci ele lá em Fortaleza. Muito gente fina, muito gente boa, um cara. Muito tranquilo. Está por aí também, quem mais? Gleiciane, Gleiciane Nascimento. Agora tá ok, né, Gleiciane? Agora tá ok, né, Gleciane Fabiano, né? Fabiano Almeida também tá por aí. Forte abraço, Fabiano, obrigado. Deu certo agora. agora. Agora o negócio vai andar, tá? Nós estamos testando aqui, pessoal, esse novo formato, tá? Vocês até vão perceber que hora ou outra eu vou ter aqui, tá um pouco mais atrapalhadinho, tá certo? Mas é porque hoje nós estamos inaugurando aqui uma nova, um novo formato. De live, porque nós vamos receber alguns convidados, tá certo? Nós vamos receber alguns convidados, certo? E nós vamos aproveitar, que né? foi até comentado aqui, não tem o um nome, né? Tem, tem críticos de futebol. Quem vai fazer em Aracoiaba domingo? Olha só, nessa live de hoje, eu vou estar tá trazendo para vocês, tá? Olá, pessoal. Pronto. Vamos lá, né? Rapaz, deu uma, foi uma queda aqui meio muito grande. Deu uma queda de energiazinha, mas já estamos de volta. É isso aí, né? Acontece tudo, velho. Pelo amor de Deus. Vamos lá. Vamos lá. Nada vai parar. É imparável, meu filho. Aqui é imparável, tá bom? Vamos lá. Vamos dar continuidade aqui, tá certo, pessoal? Vamos ver... Quando é como a gente vai fazer aqui na nossa aula de hoje? Uh, uh, olha, Eluane tá por aí também, Eluana, né? Eluana também está por aí, Eluana Helena está por aí. Seja bem-vinda, Eluana. Obrigado aí pelo carinho, obrigado por estar conectado com a gente aqui, tá certo? Deixa eu ver aqui como é que está aqui a nossa apresentação, tá tudo certinho, né? O nosso o nosso YouTube, YouTube vai mostrar para nós. Vai ou não vai mostrar YouTube? Certo? Beleza, rapaz. Show de bola. Pai, você nossa tem noção, não. Hoje o negócio aqui tá demais, viu? Tá demais. Mas bora lá, né? Esse é assim mesmo. Acontece, acontece com os melhores. Acontece aí com a maioria das pessoas. Ó, oh, o Francisco. Francisco Igor. Cisco Igo, boa noite, professor. Aqui é Igo de Fortaleza. Fala, Igo. Tudo bem com você, cara? Tô tentando começar a live aqui, mas hoje a galera não tá aceitando, não, viu? O YouTube aqui não tá aceitando muito, não, tá? Vai dar certo, vai dar certo. Programa, programa ao vivo é assim, a Luana falando, não. Programa ao vivo é assim mesmo, é assim mesmo, pessoal, tá? Primeiramente, eu gostaria de agradecer a todos vocês pela presença. Eu sei que o horário. Não é lá é, apropriado né, para alguns, enfim. Mas a gente tenta fazer aqui o que, é que eu vou fazer. Vou fazer uma live de aniversário. Fazer o que eu amo fazer. Fazer o que eu gosto de fazer, que é dar aula, tá bom? Então, nós vamos não só dar aula. Olha só. <laughs> nós não vamos só dar aula. Nós também vamos. Também vamos é, fazer algumas promoções. E no virada de meia-noite é onde eu comemoro o meu aniversário. Dia 15 de dezembro foi o dia que eu nasci, tá certo? Então eu comemoro mais um ano de vida no dia 15 de dezembro, por isso que eu resolvi fazer uma live tão tarde. Eu gostaria de virar né, a meia-noite. Sempre eu fico é, é, ansioso, o pessoal sempre fala: se você é ansioso, sou ansioso pra caramba. Sou ansioso pra caramba, tá, pessoal? Mas é isso. É isso, a minha mulher já tá colocando cheio de coraçãozinho aqui no Instagram. Ela disse que quando vê um monte de coração, é ela. <laughs> Beleza? Então, mas é isso, pessoal. Vamos para cima. E... É, Ilane, aqui não dá para fazer aqueles tiros, aquela... aqueles fogos, aquelas coisas não, porque é diferente aqui o sistema, tá? Pessoal, é o seguinte, eu vou estar tá convidando algumas pessoas para participarem aqui da nossa live, tá certo? Eu vou mandar aqui o link para algumas pessoas que vão nos ajudar a entender como estudar informática para concurso, tá certo? Então nós vamos ter aqui sim algumas pessoas que eu vou mandar aqui é, o link para participar da nossa transmissão, tá certo? Como eu falei para vocês, hoje vai ser um negócio diferente, vai ser uma live diferenciada, certo? Onde nós vamos mandar aqui mensagens é, para alguns colegas, alguns amigos, que vão passar para vocês, né? Vão convidar. Vou convidar eles aqui, certo? Para participar da nossa transmissão. É muito interessante, que a gente tem que ter noção de como deve estudar é, para concurso, tá certo? Então é isso. É, daqui a pouco. Daqui a pouco eu vou pedir aqui para outra galera entrar, mandar mensagens aqui para quem quer participar, tá certo? Vamos ver quem, quem os amigos aí que vão aparecer para participar da nossa transmissão, beleza? Não sei se o Eder está por aí, vai ter uma galera que vai participar aqui da nossa transmissão, e assim que eles entrarem a gente vai colocando aqui. Lembrando, pessoal, que é, nós vamos também fazer alguns descontos, tá? é aquela famosa frase o aniversário é meu mas o desconto é de vocês <laughs> Vocês estão ligados a frase pois é nós vamos ter uns descontos bacana bacana demais certo e nesses descontos uh, vocês vão vão poder estar tá, uh, comprando os meus e-books com um belo desconto até amanhã tá amanhã é o meu dia Novamente entrar aqui, beleza. Apareceu, deu certo aqui. Novamente, bom. De vez em quando vai dar uma saída, vai dar uma entrada. Galera, é ao vivo, tá? É ao vivo, então bora para cima. Deixa eu ver aqui. Tem uma mensagem aqui muito boa. O, o Fabiano Almeida, professor, seu curso Hakiana Indecan é o mesmo conteúdo da plataforma do Objetivo? Pois o mesmo. Eu tenho a assinatura por lá. Não é o mesmo conteúdo, não é a mesma coisa, tá? É. Totalmente diferente. Até porque, pessoal, o objetivo ele tem todos os direitos autorais, com os materiais deles lá. Então não é a mesma coisa, tá bom? Não é a mesma coisa, ok? Bom, boa noite aí para a Lilian que está participando. Lilian, tudo bem, Lilian? Boa noite. Obrigado pela tua companhia. Obrigado pela tua audiência, tá certo? É, o Francisco Igor Costa. Você faz seu aniversário, <laughs> a chamar as mensagens da galera. Você faz seu aniversário, presente quem ganha a gente com seus ensinamentos. Tamo junto, obrigado, viu, Igor? tamo junto mesmo, cara. Então, galera, vamos lá. Eu separei aqui algumas questões, tá certo? Vamos tentar ver aqui se eu mudo o formato, se vocês têm esse entendimento. Não sei, se o professor Eder, é... É... não consigo ouvir áudio, tá? Não consigo ouvir o áudio. Beleza? Bora lá. Deixa eu mostrar aqui na tela para vocês. Deixa eu ver quem mais tá aí. Corrinha Mendes. Bora, Corrinha Mendes. Tamo junto. Obrigado pelo carinho, tá? Vocês gostaram desse cenário aqui, galera? A mulher que preparou. A mulher preparou tudo aqui. Ela não vou ajeitar, vai ficar massa, não sei o que. Botou uma luz aqui. Botou uma luz que vem de baixo para cima. O negócio tá... Negócio tá profissional mesmo, viu? Negócio tá profissional. <laughs> mulher, machê, Mulher sabe fazer as coisas muito bem feito, viu? Mas bora lá. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos, vamos ver aí. Vamos ver se eu consigo aqui mostrar, pessoal, o nosso material, tá? Deixa eu apresentar aqui a minha tela. Vou compartilhar aqui a minha tela. Certo? Tela cheia. Tela aqui. Vamos ver se vai dar certo, tá? Aí, ó. Aqui do lado, ó. Já tá aparecendo aí a tela, tá certo? Então vamos lá, pessoal. Oh, Cleirton Silva, parabéns, professor. Valeu, cara. Obrigado de coração. Essa é a minha live de aniversário. Eu resolvi, cara, fazer isso de um jeito diferente. Esse meu aniversário, eu falei pra minha esposa: esse meu aniversário vai ser diferente. Vai ser diferente. Vai ser mesmo totalmente diferente de todos os meus aniversários que eu já passei. Tá? Então vamos lá. É, o Guilherme está por aí também, Guilherme Max está top, tá certo? Então vamos lá, pessoal, vamos lá. Vou vou deixar aqui a tela maior, a tela do nosso material, tá certo? Se eu precisar, eu saio aqui da, da tela, porque tem a opção de sair. Então vai ficar aqui um pouquinho menor, beleza? Para a gente dar ênfase dentro de questões, tá bom? Bora lá. A... a... A corrinha está lindo o cenário, professor. Valeu, obrigado. Tá massa demais, tá massa mesmo. Ficou pior, pior não, né? O bom é que ficou bacana demais. Mas bora lá. Vamos para a nossa primeira questão que fala ali. Essa questão foi da banca Legatos. É, essa banca. Só, só um detalhe, tá, pessoal? Só um detalhe que eu quero deixar aqui bem claro para vocês. Bem, mas bem claro mesmo. Apesar de ser da banca Legatos, a banca Consupan cobra, a banca Idecan cobra. Todas as bancas cobram esse tópico aqui. Quando somente uma banca cobrar, eu vou avisar a vocês, tá bom? Essa questão caiu na banca Legatos agora, recentemente, e você vai ter uma noção. Você vai fazer legatos? Eu vou fazer Legatos, IDECAN, com Supan, certo? Nós vamos fazer várias questões, beleza? Foco maior. Vai ser aqui a parte de questões de informática. Não vai ser só de uma banca. Vou trabalhar várias. Mas vai servir para todos, tá, pessoal? É isso que eu quero que você entenda, tá bom? Beleza. É, daqui a pouco nós vamos ter aí a presença de um professor é, para dar algumas dicas, alguma motivação para vocês, que é sempre importante. Tá bom? Uh, Corinha falou, professor, meus parabéns. Deus abençoe, obrigado. É, o Anderson Welson, boa noite, professor. Falo de Afonso Bezerro. Deixa eu colocar aqui essas mensagens que agora é interessante. Essa fala de Afonso Bezerro, faça um simulado vídeo sobre as questões da Funcerno. Opa! Já tem, tá? Já tem no meu canal. Inclusive, eu fiz uma revisão, ok? Da Funcerno. Eu tenho certeza que você vai gabaritar, certo? Essa live vai ficar salva, cara. Eu não gosto de deixar, eu não, não queria deixar essa live salva. Não vou ser bem sincero, eu ainda vou pensar se eu vou deixar ela salva. Eu acho que não tá. Beleza, mas vamos lá para nossa questão. Vamos lá, vamos lá para nossa questão. A questão diz o seguinte: O nome de um arquivo ou pasta no sistema operacional, olha bem aí, ó. O nome de um arquivo, o nome de um arquivo. Ou pasta no sistema operacional Windows não pode conter o seguinte caractere: dois pontos, arroba, o e comercial, a porcentagem e o jogo da velha. E aí, qual que é a nossa alternativa correta aqui? Para quem já me conhece, para quem já me acompanha, sabe que nós temos um, um desenho. Que é esse desenhozinho aqui lindo e maravilhoso que eu sempre faço para a galera? Tá? Que são os caracteres que são proibidos. Caracteres que são proibidos. Tá certo? Esses caracteres que são proibidos, dentro do sistema operacional Windows, quer dizer aqueles que eu não posso utilizar. Certo? Eu também sempre trago, pessoal, para vocês. O mnemônico baseado. Quer dizer, é proibido usar baseado. O que é esse baseado? São as barras, as aspas, as setas, a interrogação. Temos também o asterisco asterisco e temos também os dois pontos beleza então nós temos tudo isso daí certo nós temos tudo isso daí são todas essas barras que fazem parte aqui do nosso é, do nossos caracteres que não pode ser utilizado nem nome de arquivo nem nome de pasta Certo? Lorival, os dois, os dois pontos, os dois pontos, certo? Os dois pontos, os dois pontos, o arroba, o e comercial, o sinal de porcentagem e o jogo da velha, qual desses que eu não posso utilizar? É isso que ele quer saber. Qual desses que eu não posso, não pode, ter o seguinte caractere: tem dois bisus. O primeiro bisu é o desenho, e o segundo bisu é o mnemônico. Tá, o segundo bisu é o mnemônico, certo? Então, o gabarito da nossa questão é o que? O gabarito da nossa questão é letra A de aprovação. Beleza, gabarito letra A de aprovação. Tranquilidade pessoal. Beleza? Show de bola, professor, show de bola. Ó, chegou já um grande professor aqui para dar o nosso primeiro boa noite, para falar com a gente aqui, para nos ajudar, tá certo? O pessoal tá falando que travou, tá, é, talvez seja aí a sua conexão aqui, tá perfeito. A gente no começo teve umas travinhas, mas agora tá perfeito. Inclusive eu tô vendo meus dois retornos aqui, tá certo? Messia, um forte abraço, Messia, para você, tá? Uma boa noite. É, nós vamos agora chamar aqui o professor. Professor, eu posso já lhe colocar? Beleza, ó. Quem é que tá com a gente aqui hoje, galera? Presta só atenção quem tá aqui com a gente, tá? Professor Edson. E aí? O cara, é o cara do português. O cara do português está aqui com a gente. Certo? Um grande mestre, pessoa que eu admiro bastante. É sensacional, não tenho palavras para você. Primeiramente, meu obrigado por você estar tá aqui na live. A gente sabe que na hora dessa, né, você já deve ter saído aí de umas 50 aula. É, viu? Mas a gente sabe, né, que a, a sua presença aqui é sensacional. Só isso que eu tenho a dizer. Muito obrigado, tá, professor? É, boa noite, pessoal. É, parabéns, né, Lourival? Quantos anos? Ninguém fala não. pergunta não, ah. aí não. <laughs> é igual minha mãe. <laughs> minha mãe dizia, ninguém diz não, ninguém diz idade não, vai passando. Vinte e pouco, né? Vinte e pouco, é. 20... Então, assim, é... O Lourival é um cara sensacional conheci pessoalmente lá em Natal na casa do, do Eric não foi resenha total e desde então a gente tem mantido né esse, esse contato conversa troca experiência né porque a gente sabe que esse mundo digital é muito é muito tem muita é, é, é muito acirrado e quando a gente se une né um ajuda o outro dá uma dica, às vezes uma palavra de motivação, porque não é fácil, né? Muita gente acha que é fácil, né? Estamos aqui, é quase é meia-noite, né? E, e é isso, né? E eu quero dizer que o Lourival pode continuar contando comigo, né, nesse, nesse seu projeto aí, que só tem a crescer, já deu uns puxão de orelha grande em você, né? Em relação a algumas coisas. E 2024 vai ser um ano muito bom aí para gente. O professor Edson sempre fala assim: ei, Norival, tá faltando isso lá, tá faltando aquilo, cadê o da FUNCERN? Ó, oh, o pessoal acha que é os alunos que me falam muito comigo que são a FUNCERN, mas o Edson me cobra mais da FUNCERN que os alunos que eu tenho, amigo. Que é um <laughs> dos projetos, né, que inclusive nós vamos estar aí fazendo em 2024. É, se Deus quiser, nós vamos estar alavancando esse projeto aí da FUNCERN. Professor Edson, professor Lorival. Aí ajudando vocês, tanto no português como também na informática. Vamos fazer um grande projeto e eu fico muito feliz de poder participar desse projeto junto com o Edson. Porque a gente sabe que o Edson hoje é a referência nacional quando se fala em português. O homem é extraordinário. Extraordinário demais, tá? Então, professor, qual que é. A gente sempre fala, né? Os alunos sempre perguntam. É, você conhece a banca Consulpano, conhece? Consulpano. Conheço? A é todo mundo tem raiva da Consul Ela realmente é para se ter raiva mesmo, o que é que é cobrado dessa banca mais, professor? Ah, sim, né? É uma banca que cresceu muito né, no estado do Ceará. Né, acho que é, Eu acho que hoje é a banca que mais faz concurso no Ceará, é, em termos de prefeitura, né? Falando de prefeitura, diversas, né? É, o que eu tenho a dizer sobre ela, né, é algumas questões ela, ela peca, né, pela, pela elaboração, né, algumas questões são, de fato, para ser anulada, né. É, ela é uma banca muito completa. Quando eu digo assim, vamos imaginar, Lorival, se você me convidasse hoje para eu dar um aulão para a eu tenho certeza que em uma hora, se eu pegar 10 questões aqui, saiu. Ah, voltou. Se eu pegar, por exemplo, a FUNCEG, em uma hora, se eu pegar dez questões, eu consigo dar no mínimo oito questões da prova. E eu sei que você também tem essa habilidade de fazer isso com informática. Mas quando eu analiso a, a ConsulPan, ela é muito geral, certo? Eu não posso dizer assim, ó, vai cair isso aqui, porque ela tem uma abrangência muito grande, então às vezes o que acontece, você faz um concurso, vai fazer um concurso neste final de semana, vai cair um conjunto de assuntos, de regras, né? A outra prova, se for fazer outra prova, já, já muda um pouco a abordagem dos conteúdos. Então, ela é uma banca que quem vai fazer tem que dominar as nuances, as principais regras é, de português de português para concursos, né? Sabe que eu achei, sabe que eu acho interessante é que essa banca, com super, olha o Supan, que que ela faz, é se ela pega usa a mesma questão, mesma questão, mesma, mesma questão. Na parte de informática, eu já vi ela fazer isso, não foi só uma vez não, foi várias vezes, várias. E eu fico bem, cara, como é que uma banca tem capacidade de usar a mesma questão? Aí o pessoal, deixa, professor, deixa. Você sabe como é que é o pessoal, né? É, deixa, professor. É muito é bom que a gente vai. A gente sabe que vai cair o galera. Mas não existe isso. Não existe. Não tem condição. Aí tem hora que ela vem com uma coisa que não tem nada a ver. Como, por exemplo, teve uma, uma questão aí que caiu para. Acho que foi enfermagem. Ou foi enfermagem? Foi, foi enfermagem. Falando da Cifra de César, criptografia da Cifra de César, criada lá no tempo dos romanos. Foi a primeira criptografia. Eu falei para a moça: oh, meu amor, para ser bem certo com você, nem eu sabia dessa desgrama. Tem isso, né? Nem eu sabia dessa desgrama. Então ela tem essas loucuras de uma hora para outra fazer assim, uma prova totalmente diferente. Do que ela vem cobrando, ela não tem um padrão x800, por exemplo. Geralmente, quando a gente vai trabalhar uma banca, é o Windows, a gente sabe oh, essa banca que gosta de trabalhar o Windows 10. A banca só diz o Windows e Linux, ela só fala assim: ela não diz a versão. Do Sim. nada, ela traz o Windows 10, do nada, ela traz o Windows XP. mano. XP. É, aí e outra coisa, né? A galera tem que entender. Que, que nós professores somos seres humanos somos falhos também e que não nós não temos um hardware um HD né que tem é uma, é uma memória volátil né é volátil não é HD HD é volátil. não volátil não volátil Aí, não, não, vamos aprendendo. <laughs> vamos lá o que eu quero dizer assim né que você falou aí né uma questão que você nem o um menos sabia muita gente diz assim ah mas o professor é obrigado a saber não o nosso papel é o seguinte, ó, caiu essa questão aqui, que eu nunca vi. O meu papel de professor é pegar essa questão, estudar essa questão, aprender essa regra, aprender a referência bibliográfica, para a gente passar para você da melhor forma. Você lembra que na PM. Na Polícia Civil Ceará, a banca de Decão cobrou um questão de português que se parecia com, com raciocínio lógico. Raciocínio lógico, pô, que doideira Pronto. é essa daí? Hã? Pronto. Se você me perguntar assim, professor Edson, você sabe responder essa questão? Hoje eu não sei. Hoje eu não sei. Eu vou lançar um projeto para a que eu vou ter que sentar, entender a lógica da banca e dizer assim: olha, gente. Quando isso se repetir na sua questão, você vai fazer esse procedimento aqui. Eu acho que é muito mais feio o cara falar que sabe ou, ou tenta enrolar, né? Do que a gente ser... É, é, colocar né, as informações ali na mesa e, de fato, o cara trazer as informações. Se, se ser sincero, né? Com os alunos. Oh, hoje eu não sei, não. Mas amanhã, eu prometo, que na próxima aula, vou preparar uma aula especial só para falar... Sobre esse esse conteúdo aí. Cara, e, e, e a gente... E quando eu vi essa questão de português também, eu fiquei besta. Fiquei besta mesmo, fiquei besta. Tem uma banca, Edson, não sei se também tu... É, também tem, porque eu sei que tu tem lá no teu site, né? inclusive o site do professor Edson, você pode falar depois, tá, professor? Sim. Lá no seu site, eu vi que tem Consupam... Tem o Funcerni. Tem. As principais é bancas, eu acho que você tem lá no seu, no seu site. Instituto OCP, você tem também? Tem. Instituto OCP está sendo aí uma queridinha, né? Vamos dizer assim, atualmente para a polícia militar. Certo? Nessa banca do Instituto OCP, como é que é cobrado na parte português? Porque eu vou dizer eu assim, posso... na informática, na informática, ela é. Chata pra caramba. Ela é chata. Muito chata, diga-se de passagem. Porque hum. na polícia penal que teve, de seis questões tinha que acertar três. E teve gente que me mostrou a prova, fechou a prova. E acertou duas de informática e foi reprovado. O cara com certeza ia ser primeiro lugar. Polícia, polícia Penal Ceará também foi assim. Informática eram cinco questões. E tinha que fazer três. De cinco. Não, Aí, era, de seis, tinha fazer três. era seis, Sim. seis. Tinha que fazer três. Era seis, seis. Tinha que fazer três. A OCP, Fazendo... em português, eu gosto muito dela. Né? Ela gosta muito assim. Ela, ela quer o candidato que saiba a regra e saiba justificar. Por exemplo, se eu disser assim, Lourival vai à praia. Aí tem Crase. Aí ele pergunta assim: é, a Crase foi usada por quê? Né? Aí vai dizer, pela junção da preposição a mais artigo definido. Né? A foi usada por se tratar de uma locução adverbial, por se tratar de hora exata. Então é bacana. Relação de sujeito e verbo, cobra muito. né? Por que, que o verbo no singular? Por que, que o verbo está no plural? Ela é muito bacana. Olival, lembra que eu tinha te prometido um, uma bolsa do meu projeto de português? Eu lembro, eu lembro. Você vai dar mesmo? Você vai dar, rapaz. Você, você já, já revelou sua idade aqui? Revelei, <laughs> é não. não. Não? Vamos lá, ó. Primeira pessoa aqui no chat acertar a idade do Lorival. Eita, rapaz! Vai ganhar meu curso. Vai ganhar um curso meu ah. de questões comentada. Vamos lá. Rapaz, homem. Rapaz, Quem vai adivinhar a idade do Lourival? Não, homem. Escreva no chat aí, galera. Ó, escreve no chat. O primeiro que acertar ganha. O primeiro que acertar. 47. Ixi, maravilha. A eu... Vitória, minha e... noiva tá assistindo aí. viu? Ela gosta muito das suas aulas, né? Ela tá acompanhando lá de Souza. Um beijo. Cadê ela? tá, ela tá lá, ela? Tá, tá. Tá trabalhando. Ah, eu trabalho lá, né? O trabalho Isso. dela é lá, né? Foi aquela sim, sim. da foto lá, que ela, tava, que ela fez uma foto lá na posse, foi? A assinatura da Unipost. Isso. Show. Ó. Cidade galera, virossalva. tá mandando aqui. Galera, tá mandando e? aqui. Teve duas pessoas que acertaram, mas eu vou pegar pelo. pelo no, e outra coisa. Quem já. Deixa eu ver se já falaram, porque teve gente que falou duas, três vezes aqui a metade, viu? Ó, O Igor é. falou 37, a Luana falou 47. A ah, vou só colocando aí. Janaína falou 38. O, o Zaquiel colocou 37. A Messia colocou 39. O Ilani colocou 48. O cara de velho sabe por causa da barba rea é branca, marcha aí. A gente com o cara de velho mesmo. <laughs> Mas é aqui, na minha, aqui na minha na minha ordem de mensagens que eu recebi é você a lembrar, Lourival, que às vezes a ordem que, que aparece para a pessoa que está acompanhando não é a mesma sua. Então Justamente. é interessante também você até tirar um print aí porque já já fez uma confusão aí uma vez que o pessoal dizia que não era. Não, mas é, mas é porque assim. a vai valer a ordem minha que eu recebi aqui primeiro. Ponto Vai. Final. Quem é? Então, pronto. Acertou quem disse 36. Rinaldo 36? Pequeno. Rinaldo Pequeno, 36 anos estão fazendo. 36. Agora é dia 15 de dezembro, já já, faltam alguns minutos para a gente. Porque, ó, primeiro o Rinaldo ah, falou. Mas aí, quem acertou. Foi... Como foi a pergunta? Quantos anos você tinha? É. Então você tem 35 ainda. <laughs> então ninguém acertou, então. Ninguém acertou. Então, olha, olha, a, olha, a interpretação, olha a interpretação textual, né? Gostei, viu? Gostei, Essa gostei. Interpretação de texto. Quanto Pô, eu Deus. tinha se eu não tive ainda? Se não mudou o ano, então eu tinha quanto? Eita, porra, a virou, virou teste lógica. Daqui a pouco eu vou estar recebendo o professor de, de raciocínio lógico aqui também. Olá, Olá, eu já ministrei, já ministrei a aula de raciocínio lógico também, sabe? Aqui no, no presencial, quando começou. É. Aí. Não, aí tem tinha uns alunos que falaram assim: ah, vou estudar lógica, não. Vou, vou, vou responder lógica por interpretação de texto. Aí eu peguei uma questão, e a questão dizia assim, se o gato mia, o passarinho não canta. Se o passarinho não canta, a criança chora. Se a criança chora, a mãe fica feliz. Aí qual a lógica de uma coisa com a outra, né? Não faz nenhum sentido. Não faz sentido. Assim, eu não é, estou entendendo é nada. Estou mais perdido que esse negotinoteio. A é uma lógica é que não tem lógica. Rapaz, ah, como é se o gato? Meu Deus do céu. Véio. É o Éder que agora... vai entrar daqui a pouco? É, ele vai entrar mais tarde, o Éder. Pronto. É mais tarde. Então ele vai falar muito bem disso. Ó, a idade é 36. 36, tá, pessoal? O pessoal acertaram. Foi o Rinaldo? Foi o Rinaldo que acertou. Rinaldo pequeno. Mas vamos fazer é. um negócio bom, viu? É, Pergunta aí a Rinaldo qual concurso que ele está estudando, que aí ele já escolhe o curso da banca dele, né? Olha aí, Rinaldo, aproveita, é a chance. O Anderson também então... aceitou. Aceitou, sendo que o Anderson, aqui no meu na minha chamada aqui, veio depois do Rinaldo. Foi igual, né? Foi depois do Rinaldo. Foi no, igual no minuto, né? Igual no minuto. Sim. Igual no minuto. Raciocínio lógico é para saber se a pessoa tem sanidade mental boa. Só estou dizendo aí. Delegado, o homem está estudando para delegado, viu? Eita, tem banca não? O Rinaldo, o Rinaldo ele estuda para delegado, polícia civil, polícia é, do Ceará. Ele já fez e... também em Pernambuco, se eu não me engano. Sim. Vem polícia penal ceará né banca e idecan né tem polícia penal vai ter polícia civil polícia penal sócio educador que é o s Sim. inclusive eu não sei se tu tem da da US já, edson não para o um ceará que no ceará ela está é. começando a pegar algumas coisas de professor Sim. por exemplo do município professor do município professor do estado é, professor de municípios né, região quem está pegando tudo é o s o s está arrastando no Ceará, né? No Ceará. Uhum. No Ceará. Vou ver aqui o pessoal que está aqui também no Instagram. O pessoal tá no Instagram. Corre lá no YouTube. Nós estamos ao vivo. Tá? A Iara tá presente aí. Forte abraço para Iara Yara, que está também aí nos assistindo. Certo? PCPS. Saiu agora, né, Rinaldo? Oh, o pessoal está perguntando no é Rio, Edson. Esgranheu, eu gosto também. Seres Grand Rio, cara, Ceres Grand Rio eu acho uma banca muito pesada na informática, não sei aí o é na parte português, mas, por exemplo, veio no Banco do Brasil, eu achei assim bem... Agora sim, o bom da Seres Grand Rio é que tem total coerência, total coerência. A questão ela é de informática, mas ela é de prática no dia a dia, né? principalmente dos bancários. Eu acho massa essa parte dela. Sim. Uma, é, ela gosta mesmo de trazer esse tipo de, de questões, certo? É, agora, como é que é o português, Edson? Não, ela, ela se parece muito com a com Vunesp, né? Então, assim, é outra banca, geralmente ela cobra ali uns 12 assuntos, ela vai cobrar a interpretação, a morfologia, a regência, a crase, sintaxe, concordância, pontuação, ortografia, acentuação gráfica, no geral, ela é bem completa também, né? Ela gosta de cobrar, é, basicamente, ali, oito... É, se tiver dez assuntos de português, ela cobra seis, sete do que está no é edital, né? Tem uma abordagem boa. As questões são diretas, não, eu não vejo questões tidas como pegadinhas, né? Inclusive, eu tenho um projeto da Rio. Vou, vou gravar ainda mais, né? O, essa banca, né? Gran né? Então, assim, é uma ótima banca, né? O zero Ela é uma das melhores bancas de, em português para aqueles candidatos que é, estudam, né? Seguem o estudo do português para concurso. Porque tem bancas, por exemplo, a Cetred. A Cetred, ela tem um estilo próprio, né? Aquele negócio de substantivo de sobre comum é, é cobrado ali em 1% das questões, menos de 1%. Então é algo típico dela, entendeu? Então assim, a a a, a Grand Rio, ela é uma banca que cobra o que a maioria esmagadora das bancas cobram. Diferente, por exemplo, de FGV. A FGV tem um estilo peculiar, um estilo próprio. A FGV cobra coisas que só ela cobra. A Cesgranrio não, a Cesgranrio ela cobra o que é comum nas principais provas. Então quando o cara se prepara bem, ele vai se dar bem na prova da, da banca Cesgranrio, Certo? Verdade. É, o, eu, tô, eu, eu entrei aqui que... no teu site aqui, ó. No teu site aqui, certo? Ó, galera, com edson.com.br O que, que eu acho massa aqui do, do, do site? Ainda tem lá aquele negócio de questões, tem? Tem, né? Isso, tem, tem sim. Ó, tem aqui, pessoal, o e-português, tá? Inclusive, eu até falei com o Edson já para também implantar. O meu de informática, aí aqui ele coloca disciplinas, né? É mais a revisão da parte português, né? Sim. O assunto para você escolher, pessoal, ó. A banca, certo? E filtrar também tem um ano, certo? Bacana demais, então tem várias questões, ó. Certo? Isso. Você pode estar entrando no site português com o Edson. E algumas têm comentários e tudo mais, ó. Eu acho massa essa parte aqui do Edson. Inclusive, eu já falei para ele que também vou está é, adicionando né, também um site com esse tipo de plataforma. Perceba que tem vários cursos, tá? FCC, tem simulado grátis, galera. Ó, simulado grátis. Sim, simulado. A gente sempre fala, eu sempre falo, pessoal, você, às vezes, a galera quer dizer, ah, eu não tenho dinheiro, ah, eu não tenho não sei o quê, ah, eu não tenho isso, tenho aquilo. Se você aproveitar um pouco que a gente, um pouco não, muito que a gente já compartilha gratuitamente diariamente, eu tenho certeza absoluta que você vai ficar bisurado, bisurado, bisurado demais. Ó, eu coloco simulado, eu vi também que tu coloca simulado, eu comento, eu dou gabarito, eu faço simulado grátis e a galera ainda tem gente que prefere pagar os simulados, prefere procurar outras formas. Então, às vezes a, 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 a gente até coloca pagando mesmo, que é para ver se a galera dá até mais valor. Porque quando a gente coloca Isso. gratuitamente, o pessoal não, não. Cara, tem gente que nem para dar um like, nem para dar um feedback. Ei professor, simular tava bom, viu? Então, sei lá, então simular <laughs> tá ruim, pessoal. Tá uma desgrama. Mas sei lá, mas, é. um feedback, né? É, Eu tive... Pode falar, O diferencial, falar. Do, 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 do diferencial dos, dos cursos é que já está tudo organizado, você não vai perder tempo, né, ficando procurando assuntos aleatórios, certo? E a gente tem uma preocupação, né, em estar tá trazendo sempre o melhor conteúdo para os nossos alunos. Prova da EBSER. EBSER é assim que fala, né? IBFC, EBSER, né? EBSER, né? Banco IB... IBFC. Banco IBFC EBSER certo a uh, Epser eu vi aqui a IBFC pessoal IBFC na parte de informática ela é tranquila português também tranquila vou ser bem sério com vocês ela não cobra pesado ela não vem difícil ela não vem aquela informática que é louca alocada coisa de doido ela realmente é aquele negócio noções de informática é de noções. fato noções de informática mesmo, certo? Por exemplo, o a planilha, Excel é o que é um programa de texto, planilha ou apresentação? É tipo isso. Excel Sim. é um programa de quê? De planilhas, certo? Então, coisa bem básica é que eles gostam de cobrar quando nós falamos, certo? De é, de IBFC no português, professor. Mesma coisa. Mesmo estilo, né? A banca direta, certo? Em gramática, ali, é outra banca muito geral. Quando eu digo banca geral, é porque ela cobra muitas regras, né? A Fonserni é uma banca que tem uma abordagem menor, como eu sempre falo. A IBFC, não, né? Vai para a Crase, né? Ela, ela cobra é, diversas regras, né? Não se limita apenas a uma, duas, três, certo? Às vezes tem questão de ela que junta dois, três assuntos na mesma questão, né? Então, assim, eu gosto desse estilo, porque ela, ela seleciona o candidato que domina né, todos os assuntos, que tem um, um conhecimento, um leque maior no, na, nas principais regras, certo? E é, se você estudou todos os tópicos do edital de português, né? Estudou focando na banca, olhando o que é que ela mais cobra, você consegue desenrolar bem a banca IBFC. Show, show. Pois é, galera, a gente tá. O pessoal tá todo dando os parabéns, né? Virou já a noite, foi? Virou. Virou parabéns. A a a um agora, agora dá para fazer a pergunta. Quantos anos tinha? Quantos anos tinha o professor Lorival? Pessoal, é, professor, não vou tomar muito seu tempo não, porque a gente sabe que já tá tarde. Ah, deu umas 50 e quantas aulas hoje? 55 é, encontros já hoje. Fora as gravações. Não, hoje, né? hoje foi só, só uma aula mesmo, gravada. e só um? Rapaz, tá tranquilo pô, demais pô. hoje, viu? E tá bom então. <laughs> Mas é isso, é, professor Edson. Obrigado mais uma vez. Valeu pela atenção, valeu pela sua participação aqui. Eu fico feliz de ter participado. É, então. E em breve vamos fazer nossa live no meu canal, né? Não tô devendo ainda. Fiz o convite várias vezes, mas tem que sair, né? Ia sair no tá do IF, assim. né? Mas acabou que o IFRN tirou informática, deu um tiro no nosso pé, ali foi sacanagem. Mas, mas é assim, quando o concurso não é bom, professor, não vem informática, não. Só vem informa... informática o curso bom. Quando o concurso não é bom, não vem informática, não. Pessoal fica doido, eu falo desse jeito aí. Não, não vem informática, estão prestando? não. O concurso não é prestar, não. O do reformático é bom, que a galera vai ficar tremendo com a por aí vai. Beleza? Ei, professor, obrigado, Beleza. tá? Um abraço, obrigado. viu? Sucesso aí. Tanto junto. E vamos focar muito aí em 2024, né, para crescer ainda mais, né? Conto comigo aí. E, ó, sua live, a live nossa é no seu canal. Tô aguardando, tô aguardando esse momento chegar. Perfeito. Vai ser bom que vai sair Mossoró, né? Mossoró vai ter informática em algumas matérias. Fica perfeito. Vai dar. Ah, é, vai ter agora, né? Mossoró, né? Vai Isso. ser bom demais. Oi, professor, obrigado. E tamo junto, tá? Valeu. Um abraço. Valeu. Aí, professor. Professor Edson aí, obrigado. Tamo junto, professor. Foi bom demais ter você aqui na nossa transmissão. Foi bom demais ter você aqui com a gente. A gente sabe, pessoal, que muitos professores, né? O trabalho, enfim, o dia a dia de cada professor é bem louco, bem corrido, tá certo? Ó, quando eu sair aqui da, da nossa transmissão, tá? Deixa eu só. Quando eu sair aqui da nossa transmissão. É. Eu vou mostrar aqui para vocês o nosso, o, o, o meu site, certo, onde tem um simulado grátis da Polícia Militar de Pernambuco. Você está estudando para esse concurso da Polícia Militar de Pernambuco? Você clica aqui em simulado PMP. É grátis. Prival, eu quero mais informações. Tem podcast. Tem material grátis aqui em lives. Tem o meu YouTube, certo? Ou seja, tem uma pá de informações grátis. Eu quero coisa mais grátis aqui no meu canal do YouTube. Aqui no meu canal do YouTube. Tem muita gente que é, não aproveita, né? Mas aqui no meu canal do YouTube, certo? Aqui no meu canal do YouTube, nós temos aí uh, aulas grátis. Aulas grátis, grátis de todas as bancas possíveis, já, já fiz. ICES, CES Grand Rio, é, Instituto OCP, decan Consulpan, Instituto Consulplan, CPcom, enfim, são várias aulas grátis. E aqui no meu, é, no meu site, nós vamos ter é, e-book para a banca ímpar, que no caso já passou, que foi da M&C, e-book da Consulpan, inclusive esse e-book da Consulpan aqui, pessoal... É um dos que eu mais vendo é esse e-book da Consupant, tá? O mais vendido aqui. O segundo colocado é esse e-book da IDECAN, tá? Por R$ 47,90 inclusive, sendo que assim que acabar a nossa live aqui, eu vou lá na plataforma e vou dar R$ reais de desconto em todos os cursos que vocês estão vendo aqui. Todos, todos os cursos. Vocês vão ter R$ 10 reais de desconto. Por exemplo, esse da Consupant tá a R$ 37,90 vai custar R$ 27,90. Esse da IDCAN, que está R$ 47,90, vai custar R$ 37,90. Somente por 24 horas, ou seja, até o final do dia de hoje, né? Na verdade, nem 24 horas, né? Até o final do dia de hoje, de 15 de dezembro, nós já viramos o dia. Até o final do dia de hoje, nós vamos ter promoção em todos esses meus e-books. Que não é só o e-book em si, tá, pessoal? Não é só o e-book em si. É, ele, tem, ele tem aulas em vídeo. Ele tem completo, pacote completo, para te ajudar aí na tua aprovação, tá bom? Mandar um forte abraço professor Fernando de Shimura, grande mestre também da informática aí, Fernando de Shimura. E aí, mestre, quer entrar online? Bora? Cuida! O Fernando de Shimura tá, tá dormindo lá. Não sei se tá deitado aí, né? Como é que tá aí? Se quiser entrar online aí, tá certo? <laughs> É, eu tô com. Ah, tá certo. O Fábio Rosado disse que tá com o pequeno dormindo, participar no chat. Seu amor. Não tenho roupa. Não tem roupa pra festa, Nishimura. Conversa, Converso. Pessoal, é, você que está assistindo aí, deixa seu like, tá certo? Comenta aí na nossa transmissão, compartilha a nossa transmissão com mais pessoas. Para quem tá aí no, no Instagram, corre lá no nosso YouTube. Forte abraço, professor Fábio Rosar. tá também aí no nosso é, na nossa transmissão aqui pelo Instagram. Você que está no Instagram, corre no nosso YouTube, que lá nós estamos é, com maior qualidade né, do que no Instagram aqui. Vamos lá, pessoal. Vamos aí para mais uma questão. Tá certo? Nós estávamos vendo sobre questões. A questões que nós estávamos vendo, deixa eu colocar aqui. É essa daí tá certo sobre justamente sobre os caracteres que são ocultos nós vamos ver outra questão aqui que também é da banca Legatos, mas ela é muito comum em cair em todas as bancas tanto idecan aocp Cisgran Rio Instituto aocp todas essas bancas aí tá então vamos lá vamos ver mais uma questão aqui é, na, nossa, na nossa aula de hoje, tá bom? Fábio Rosar, grande Fábio Rosar. Pessoal, desde já, obrigado a todos que estão desejando uns um felizes aniversários. A Jaiane tá por aí. Ó, Jaiane, professor, parabéns. Que Deus te abençoe abundantemente. Muita saúde, paz, sabedoria. Amém. Amém. Preciso de tudo sair, tá? Recebo. Recebo demais, tá? O Anderson também tá por aí. Parabéns, professor. Obrigado por. Nos ajudar. estamos junto, meu irmão. estamos junto. De nada, certo? E aí, vamos lá. A questão de seguinte: qual dispositivo? Qual o dispositivo de segurança? É responsável por monitorar o tráfego de rede de entrada e saída, permitindo ou bloqueando a comunicação com base em regras predefinidas, além de fornecer proteção. Contra ameaças de rede, como invasões e varreduras de portas. Olha só, galera. É uma questão que. Está ficando mais manjado que esse nem né? o quê. Quando eu falo manjado, é porque as bancas estão trazendo de vários formatos. Elas trazem o mesmo assunto e as mesmas questões, certo? Eu não estou falando só de alegados. O Decan cobra isso. O Supan cobra isso. É, a OCP cobra isso, é tudo do mesmo jeito. Toda vez que você ver ou ouvir falar em monitorar tráfego de rede de entrada e de saída, permitindo e bloqueando a comunicação com base em regras predefinidas, nós podemos dizer que estamos falando de quem? Do firewall. O que é que é o firewall? O firewall é a nossa parede de fogo certo? Então, o FIRE é a minha parede de fogo. Ele faz o que, vai Essa parede de fogo, ele nos protege de ataques de redes externas. Lourval, que ataques são estes de rede externa? O que é essa rede externa? A internet. A externa é a internet. E você tem a sua a sua rede doméstica, na sua casa, e para você se proteger desses ataques vindo da rede externa é necessário e importante, tá, pessoal, que você tenha um firewall totalmente configurado. E aí, a, a, a banca pode estar tá cobrando para você além disso. Por exemplo, ela pode cobrar para você sobre, é, sobre o backdoor. O que é que é backdoor? Backdoor é porta dos fundos. A porta dos fundos. Certo? A porta dos fundos ou backdoor, ele é um programa que permite o retorno de um invasor. Então, se ele permite que esse invasor retorne toda vez ao seu computador, ele vai modificar algumas portas no firewall, tá certo? Portanto, o backdoor, ele modifica essas portas do firewall. Então, isso é justamente o que eu estou falando para vocês sobre o nosso. Beleza? Tranquilo? Deu para pegar aí sobre o que é Fire? Vamos para a nossa próxima questão. Essa questão é muito boa. Inclusive, muita gente disse assim, professor, essa questão aí tem que anular. Essa questão aí, ela vai anular. Não sei o que, não sei o que. Cara, não vai anular, certo? Não vai anular. Sabe por que ela não vai anular? Porque essa questão aqui, pessoal, ela é padrão da banca Legatos. É padrão de muitas bancas. Olha só, rapaz, quem tá por aí? Professor Léo Matos. Grande Léo Matos. Sou fãzão demais do professor Léo Matos. Grande professor. Obrigado, professor. Obrigado pelo carinho. Obrigado pela sua atenção aqui é, na nossa live, tá certo? É uma honra receber você aqui. Tá bom? Obrigado de coração. Professor Lucas, olha aí, rapaz. Agora vem a tropa todinha. <laughs> Agora vem a tropa todinha. Grande mestre Lorival, tenho muito orgulho de ser seu colega de trabalho, professor competente. Muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado. Respeitadíssimo. Entre nós, seus colegas, muitos bens, saúde, muitos alunos e aulas. Deus quiser, muitos alunos e aulas. Obrigado, viu, Lucas? Estamos junto. Lucas é o nosso professor também. Do objetivo, tá? Bom demais, cara, receber todos vocês aqui. Ixi, agora a tropa vem em peso, viu? <laughs> Muito massa. Rony Everton, feliz aniversário. Valeu, Rony Everton. Tamo junto, meu parceiro. Obrigado de coração. Certo? Ai, ai. O. o... Ó, o professor Fábio Rosado dando bizu, ó. Pra quem? O quê? Pra quem? Como é aí? Para quem falar, ah, IBFC, IBCEF, fica ligado que a banca ainda está com o atalho do gerenciador de tarefas, Control Alt Dell, Que era do, do XP, né, professor? Que era do XP. Certo? Então, pessoal, atenção nisso aí. Ó. Bizu, forte isso, professor Fábio Rosato também, professor de informática. A gente tem um grupo, tá, galera? Rapidamente aqui, né? A gente tem um grupo que é o grupo chamado Grupo do Byte Papo. Bate papo, a gente reúne ali só os feras da informática. E eu tô lá no meio dessa galera, não sei nem como Eu tô lá no meio dessa galera aí, só de mal fera, mas só monstro, só cara inteligentíssimo. É, e é uma honra demais para mim fazer parte desse grupo do bate papo. Só fera, não sei nem o que eu faço lá. não, mas... Eu tô lá de metido, trometido. <laughs> Como sempre eu faço, eu meti demais, viu? Mas é isso. Valeu, obrigado pelo carinho, pessoal. Pessoal, essa questão, tá? Essa questão. Ó, o Fábio dizendo que vai fazer quarentão aí em fevereiro, lá em Floripo. Não vai dar pra mim ir, Fábio. Não vai dar. Mas vou pelo menos mandar os parabéns pra você aí. Mas não vai dar pra ir mesmo. <laughs> Eu até tentei, você viu, né? Que eu tentei, tentei mas não vai dar. Dessa vez, <laughs> bora lá. Questão: planilha abaixo, extraída de ferramenta do Excel ao tentar aplicar a fórmula mínimo. Olha aí, fórmula mínimo a 1 até a 6, certo? Perceba que ele trouxe 5, 6, aqui ó: 5, 6, menos 3, 8, 4 e 1. Ele trouxe tudo isso daí, pessoal, tá? 5, 6, menos 3, 8, 4 e 1. A função mínima, o que é que ela procura? Ela procura o menor valor de todos. E Eu vi muita gente dizendo assim: ah, tem que anular essa questão. Porque o mínimo é 1. Um. Ué, como assim o mínimo é 1? Um? Tô entendendo? Como assim o mínimo é 1? Um? Eu tenho aqui um menos 3. Como é que o mínimo é 1? Um? Não faz sentido, né? Aí, Norival, ah, põe me prova este negócio aí. Prova, meu irmão. Oxe. Certo? Então, vamos imaginar. Né? Vou colocar do mesmo jeito. 5, 6. Aí tem menos 3. Certo? Deixa eu apagar aqui a, a, as minhas anotações. 8, 4 e 1. 8, 4 e 1. Aí ele diz que em B8, digitou o mínimo. Abriu parênteses. Selecionou a 1 um até a 6. Certo? E aí apertou a tecla ENTER. Qual que é o resultado que vocês estão vendo aí, pessoal? Menos 3. Não faz sentido, galera. Não faz sentido nenhum. Certo? Não faz sentido nenhum ser 1. Um. O menos 3 é menor do que o um. 1 então você quer dizer que se tivesse ali o um menos 5, qual que é o resultado seria? Quando eu apertar ENTER aqui, ó, seria o um menos 5. Se tivesse aqui o um menos 10, ah, mas conta os negativos, professor. Claro. Claro que conta. Então, o menos 1 é menor do que 1. O menos 3 é menor do que 1. Então, a função mínimo, certo? A função mínima vai sempre procurar o menor. Valor de todos, certo? Função mínimo sempre vai procurar o menor valor de todos, ok, pessoal. Tranquilo? Então, essa questão, gabarito: da nossa questão é letra C menos 3, menos 3 porque menos 3 é o nosso menor valor que nós temos, ok? Tranquilidade, pessoal? Não tem para onde correr. Aí o pessoal falava, ah, mas tem cara no lá, no lá por quê? Não faz sentido. Não faz sentido nenhum. Ó, se você chegou agora, pessoal, não esquece de deixar o seu like aí, tá? Deixa seu like. Não esquece, como sempre, é padrão aqui a gente pedir o like de vocês. Deixa seu like, comenta e compartilha aí a nossa transmissão para mais pessoas, tá? Vamos lá. Vamos resolver mais questões. Vamos resolver mais questões. Estamos aqui para resolver questões. Vamos pegar aqui uma outra questão agora da banca Idecan. Essa, a última prova da banca Idecan. A última prova da banca Idecan. Ela teve assim, um, um, um. Eu acho que o cara lá, o, o examinador, teve um surto. Só pode. Por quê, professor? Porque questões altamente complicadas, tá? Eu estava até conversando com o professor Nishimura. E ele falou: professor, receba essa prova aí da Que Eu sempre falo que eu gosto muito da IDECAN, mas essa última que ela fez, meu Deus do céu, cara, foi tropeço por cima de tropeço, pancada por cima de pancada. Bancazinha, bancazinha tá começando a dar umas tropeçadas paia, paia mesmo, mas paia, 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 paia de verdade. Porém, essa questão que eu vou trazer para vocês. Eu duvido que é, a maioria de vocês acertariam essa questão. Duvido muito. É uma questão bem complicada, bem difícil. É realmente o cara tem que conhecer um pouco de writer para dizer a alternativa correta. Até porque não é somente sobre o writer que ele está falando aqui. Somente sobre writer. Ele está falando também sobre você entender de extensão de arquivo. Então são duas coisas, é o Writer que é o programa editor de texto e as extensões de arquivos, certo? Aí ele diz ó, o LibreOffice Writer é um, um aplicativo de escritório capaz de processar textos, sendo compatível também com o quem, com Word, beleza? Então o, o Writer ele é compatível com o Word, sim ou não? Sim, é compatível com o Word, tá? Possibilitando exportar o seu arquivo para diversos formatos. Desta forma, identifique os tipos de documentos válidos. E olha aqui. Aqui é que está a pegadinha da questão. Para exportação através do Writer. Então, ele não está perguntando. Não são os arquivos que ele consegue salvar. Ou lá em salvar como. Ele está perguntando... Os arquivos para exportação, tá? Os arquivos para exportação. É isso que ele está perguntando, tá certo? Então, não é... Ele não está perguntando aqui é, quais são... o Lourival, quais são os tipos... Strong... Não, não é isso que ele está perguntando. Ele quer saber quais são os tipos de exportação. Se você vir aqui no Library Office Writer, eu vou abrir para vocês aqui, tá? Deixa eu pegar aqui o, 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 o Library Office Writer. Puxar aqui para vocês, certo? Que está o LibreOffice Right. Se eu vier aqui em Arquivo, exportar como, a gente pode fazer exportação como PDF, exportar diretamente como PDF, exportar como EPUB ou exportar diretamente como EPUB, certo? Olha que interessante. As únicas alternativas que tem PDF e EPUB é justamente o que está no gabarito da letra B de Bensons. Ele não está falando de arquivo salvar, como ele está falando de exportação de arquivo, ou seja, de como exportar o arquivo, certo? É isso que ele está falando. Ele não está falando de é, arquivo salvar com. Não, não. Ele está falando de exportar. Tá certo? Então, gabarito, a nossa questão aí é letra B. Porque quando a gente vem em arquivo salvar com, pessoal, os tipos de extensões existentes são ODT, que é padrão do Writer. Mas tem OTT, o OT... Docx, dotx, XML, doc, dot html, rtf, txt, txt, docx, e docm. Então, esses aqui são esses tipos de arquivos. E perceba que quando eu venho em arquivo salvar como, não existe PDF. No Writer não existe salvar como em PDF. No Writer, certo? No Writer. No Word tem, mas no Writer não tem. Ou seja, meus amigos, o que, é que acontece aqui? Gabarito tem que ser letra B. Questão difícil, professor? Sim. Questãozinha difícil, tá? Porém, vocês já estão espertos, estão mais do que ligados nessas questões. Bora para a próxima. Essa questão é da boca com Supan. Ela caiu agora na última prova que teve, certo? Deixa eu só conferir aqui qual foi a última prova. Deixa eu ver aqui tem um o nome da cidade aqui, é... Kisheramobim, certo? Kisheramobim. E aí, vocês vão ver uma questão sobre essa banca com o Supan. Foi na última prova. Ela caiu essa questão aqui. Muito boa a dica de passagem. Sobre a intranet, é correto afirmar que, letra A. É uma rede de computadores que para acessar remotamente não precisa usar uma VPN. Não, se eu quero acessar de fora, ou seja, da internet, uma intranet, nós estamos falando de uma extranet. E toda extranet ela utiliza o que? Uma VPN, uma conexão virtual privada, certo? Aí b. É um tipo de extranet, porém tendo acesso sempre externo da instituição quando foi a qual foi instalado. Sendo utilizado para deixar os dados mais abertos e transparentes, onde as pessoas podem acessar livremente. Hã? É uma rede de computadores que, em geral, só está acessível dentro da empresa, de forma local e restrita. Bateu. Gabarito da questão. Letra C de Cristo. Tá certo? Como assim, Lani? Não entendi. Não entendi sua pergunta. Aí a letra D diz: É uma rede de computadores auxiliar. Isto quer dizer que não vai precisar de Wi-Fi para Não faz sentido nenhum. Letra D está fora de contexto. Tá certo? Isso, no caso a intranet ela utiliza quando ela disponibiliza essa conexão na internet, tá bom, é, é Luana? Disponibilizou, aí ela vai usar a VPN, certeza. Ó, oh, mas certeza não tenha, pode ter certeza, você não tem dúvida disso, certo? Não tem dúvida, não tem dúvida. Ok? Você não tem dúvidas. Show de bola show de bola, pessoal. Show de bola, tá? Vocês estão gostando aí, pessoal, da nossa transmissão? Sim ou não? Estão curtindo? Sei que muita gente está curtindo a nossa transmissão. Oh, se você chegou agora, deixa seu like. Deixa seu comentário. Compartilha a nossa transmissão, tá? Nós já estamos quase terminando as questões, certo? Mas vamos ver ainda mais questões ainda de... É, informática aqui na nossa live de aniversário, fazendo mais um ano, graças a Deus, mais um ano. E aí, hoje, desse, nesse ano, eu escolhi fazer de uma forma diferente, tá bom? Por isso que eu tô aqui hoje com vocês, tá bom? A Luana falou: vai valer cada minuto aqui acordado. Obrigado, Luana, coração mesmo. A Gleiciane tava falando, mesma questão da prova de Catarina, olha que doideira, eu falo é muito para galera, né? Eu, eu, eu vou até ficar maior aqui. Eu falo é muito para galera sobre isso, o Gleiciane, que as bancas, a banca Consupam gosta de pegar a mesma questão e jogar. Então, uma vez que você tem acesso às questões recentes, então é muito mais fácil você acertar questões da banca Consupam, certo? Apesar de que às vezes ela também tá é doida. É, é, é a Consupam. A gente tem que estar tá esperto. A gente tem que estar tá esperto com isso, tá certo? Show? Tem sim, tem sim, vai ter sim, viu, Oliver? É. Perguntando se vai ter o um racha Toda segunda-feira tem o um racha, pessoal, Que é o racha Los Primos. Eu faço parte. Vai ter sim, se Deus quiser, segunda-feira vamos ter um rachazinho, nosso joguinho de bola. Bora lá, vamos pra cima, bora pra mais uma questão, vamos lá. Vamos pegar mais uma aqui da Banco com Essa aqui é muito boa, cara. Muito boa essa questão aqui. Diz o seguinte. Considerando os tipos de rede de computadores, analise as sentenças abaixo em V de verdadeira e F de falsa. Tá. Mas vamos falar sobre o que? Vamos falar sobre redes existentes ou tipos de redes de computadores existentes. Aqui, a questão quer saber geograficamente falando, certo? A questão quer saber geograficamente falando, beleza? Então, vamos lá. Vem comigo. As LANs são conhecidas como as redes metropolitanas. Ó, oh, redes metropolitanas, certo? São de MAN. São de MAN. Metropolitana, você vai lembrar. Metropolitanas são de MAN. Mas vamos continuar. São redes de computadores que abrangem geogra geograficamente uma área da cidade. Não é LAN, é MAN, certo? É MAN. Então, está falsa aqui a nossa alternativa. As MANs é conhecida como redes locais. Ó. Locais, pessoal. É LAN. Locais. É LAN. Ainda mais que ele fala, rede de curto alcance. Rede de curto alcance. Bora, Tiago Lavínio. Tamo junto. Boa noite. Bem-vindo à nossa transmissão. As mans são conhecidas como rede local de curto alcance. Não, cara, não são as mans, são as LANs, local, rede local, área network, ó. A outra man é metropolitana área network. Aí ele vem as WANs, conhecidas como rede geograficamente distribuída, abrange uma grande área, sim ou não? Abrange uma grande área, sim ou não? Sim. As ondas, pessoal, são justamente as internet, certo? Por quê? Porque ela tem um alcance de proporção geográfica de país ou continente. Falso, falso, verdadeiro, gabarito letra A. Falso, falso, verdadeiro, gabarito letra A. Beleza? Gabarito, letra A. Por quê, professor? Justamente, justamente sobre isso, é, é, é sobre, sobre essa questão. É, caiu no DETRAN de 2018. Pois é, igualzinho, né? Igualzinho caiu no DETRAN de 2018, igualzinho. Só para vocês terem noção aí. Tá? Então assim, galera, são questões que quando você... Informática é o seguinte, ela é difícil... Até um X momento, certo? Ou seja, é só no começo. Depois vocês vão verificar que ela tem um padrão a seguir. Ela tem ali um padrão a seguir. Então, não é cis, essas Coca-Cola toda, a informática não é essas dificuldades todas. O problema é no começo ela vai parecer muito difícil, mas depois você começa a estudar ali um tempinho, você já começa a perceber que tem semelhança nas questões. Tanto é que, se você estudar para um concurso informático, vai servir para a maioria. Porque geralmente eles copiam e colam todo o edital. Beleza? Então, tranquilo demais, cara. Tranquilo demais. Tá? Vamos lá. Deixa eu ver se tem mais questões aqui para a gente trabalhar. Pronto. Finalizamos aqui, então. Tá, pessoal? Ó. Gostaria de agradecer a todos pela presença. Gostaria de é, desejar para vocês aí um excelente dia. Eu espero que vocês é, estudem, prosperem, seja melhor todo santo dia. Tá certo? Não é pelos outros, faça por você, para quem você ama, tá? Para quem está ao seu redor, sempre te ajudando a ser melhor. Tá bom? Tamo junto, pessoal. Obrigado mesmo. E eu vou lá, vou descansar porque hoje também teve muita aula, teve gravação de manhã. Enfim, mil coisas, inclusive até um lançamento de um negócio também que eu estou é, envolvido, né? Um negócio, empresa que eu estou envolvido, que é amanhã a inauguração. E aí eu também hoje passei o dia resolvendo mil coisas. Mas enfim. É, a, a, o Márcio falando. Márcio, não, a Messi, a Messi dizendo. Eu pensei que ia até duas horas, duas horas da manhã. Mulher, amanhã acontecer. <laughs> Ai, meu Deus do céu, eu, eu adoro esse povo. Por isso que eu gosto, cara. É por isso que eu amo isso daí. Eluana, Ilânio, obrigado, valeu. É, obrigado, professor. Live de grandes. É Luana, trouxe, eu trouxe hoje o professor Edson, cara. O professor Edson vem pra cá. O professor de, de raciocínio lógico era o Éder, né? Mas o Éder ele tá também em, em gravações, pessoal. Então, ele pediu pra, pra me entender essa parte aí, que ele tá em gravações porque ele teve filho recentemente. E aí, a gente sabe como é que é, né? Então, eu entendo demais. Então, o horário que ele tem pra gravar praticamente tá sendo de madrugada. E olha lá. Beleza? A, a Mércia tá por aí, parabéns, Deus abençoe. Sempre sua vida. Obrigado, Mércia. Obrigado a todos. O pessoal aí também no Instagram, que estão aqui também no Instagram, tá? Pessoal, fique com Deus e tamo junto até depois da posse. Valeu.